Salmo 15. Oração forte e poderosa, para estarmos sempre na presença do Senhor. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que vive com integridade, que pratica a justiça e que de coração fala a verdade. Aquele que não defama com a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho. Aquele que os seus olhos têm por desprezível ao que merece reprovação, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízo próprio. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que vive com integridade, que pratica a justiça e que de coração fala a verdade. Aquele que não defama com a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho. Aquele que os seus olhos têm por desprezível ao que merece reprovação, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízo próprio. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que vive com integridade, que pratica a justiça e que de coração fala a verdade.
aquele que não defama com a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho, aquele que os seus olhos têm por desprezível ao que merece reprovação, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízo próprio. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que vive com integridade, que pratica a justiça e que de coração fala a verdade, aquele que não defama com a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho, aquele que os seus olhos têm por desprezível ao que merece reprovação, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízo próprio. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que vive com integridade, que pratica a justiça e que de coração fala a verdade, aquele que não defama com a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho, aquele que os seus olhos têm por desprezível ao que merece reprovação, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízo próprio. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura,
nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que vive com integridade, que pratica a justiça e que de coração fala a verdade. Aquele que não defama com a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho. Aquele que os seus olhos têm por desprezível ao que merece reprovação, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízo próprio. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que vive com integridade, que pratica a justiça e que de coração fala a verdade. Aquele que não defama com a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho. Aquele que os seus olhos têm por desprezível ao que merece reprovação, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízo próprio. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que vive com integridade, que pratica a justiça e que de coração fala a verdade.
aquele que não defama com a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho, aquele que os seus olhos têm por desprezível ao que merece reprovação, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízo próprio. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que vive com integridade, que pratica a justiça e que de coração fala a verdade. Aquele que não defama com a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho. Aquele que os seus olhos têm por desprezível ao que merece reprovação, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízo próprio. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que vive com integridade, que pratica a justiça e que de coração fala a verdade. Aquele que não defama com a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho. Aquele que os seus olhos têm por desprezível ao que merece reprovação, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízo próprio. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura,
nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que vive com integridade, que pratica a justiça e que de coração fala a verdade. Aquele que não defama com a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho. Aquele que os seus olhos têm por desprezível ao que merece reprovação, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízo próprio. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que vive com integridade, que pratica a justiça e que de coração fala a verdade. Aquele que não defama com a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho. Aquele que os seus olhos têm por desprezível ao que merece reprovação, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízo próprio. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que vive com integridade, que pratica a justiça e que de coração fala a verdade.
aquele que não defama com a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho, aquele que os seus olhos têm por desprezível ao que merece reprovação, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízo próprio. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que vive com integridade, que pratica a justiça e que de coração fala a verdade. Aquele que não defama com a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho. Aquele que os seus olhos têm por desprezível ao que merece reprovação, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízo próprio. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que vive com integridade, que pratica a justiça e que de coração fala a verdade. Aquele que não defama com a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho. Aquele que os seus olhos têm por desprezível ao que merece reprovação, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízo próprio. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura,
nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que vive com integridade, que pratica a justiça e que de coração fala a verdade. Aquele que não defama com a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho. Aquele que os seus olhos têm por desprezível ao que merece reprovação, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízo próprio. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que vive com integridade, que pratica a justiça e que de coração fala a verdade. Aquele que não defama com a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho. Aquele que os seus olhos têm por desprezível ao que merece reprovação, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízo próprio. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que vive com integridade, que pratica a justiça e que de coração fala a verdade.
aquele que não defama com a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho, aquele que os seus olhos têm por desprezível ao que merece reprovação, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízo próprio. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que vive com integridade, que pratica a justiça e que de coração fala a verdade, aquele que não defama com a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho, aquele que os seus olhos têm por desprezível ao que merece reprovação, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízo próprio. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que vive com integridade, que pratica a justiça e que de coração fala a verdade, aquele que não defama com a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho, aquele que os seus olhos têm por desprezível ao que merece reprovação, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízo próprio. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura,
nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que vive com integridade, que pratica a justiça e que de coração fala a verdade. Aquele que não defama com a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho. Aquele que os seus olhos têm por desprezível ao que merece reprovação, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízo próprio. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que vive com integridade, que pratica a justiça e que de coração fala a verdade. Aquele que não defama com a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho. Aquele que os seus olhos têm por desprezível ao que merece reprovação, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízo próprio. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que vive com integridade, que pratica a justiça e que de coração fala a verdade.
aquele que não defama com a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho, aquele que os seus olhos têm por desprezível ao que merece reprovação, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízo próprio. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que vive com integridade, que pratica a justiça e que de coração fala a verdade, aquele que não defama com a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho, aquele que os seus olhos têm por desprezível ao que merece reprovação, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízo próprio. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que vive com integridade, que pratica a justiça e que de coração fala a verdade, aquele que não defama com a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho, aquele que os seus olhos têm por desprezível ao que merece reprovação, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízo próprio. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura,
nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que vive com integridade, que pratica a justiça e que de coração fala a verdade. Aquele que não defama com a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho. Aquele que os seus olhos têm por desprezível ao que merece reprovação, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízo próprio. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que vive com integridade, que pratica a justiça e que de coração fala a verdade. Aquele que não defama com a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho. Aquele que os seus olhos têm por desprezível ao que merece reprovação, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízo próprio. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que vive com integridade, que pratica a justiça e que de coração fala a verdade.
aquele que não defama com a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho, aquele que os seus olhos têm por desprezível ao que merece reprovação, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízo próprio. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que vive com integridade, que pratica a justiça e que de coração fala a verdade. Aquele que não defama com a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho. Aquele que os seus olhos têm por desprezível ao que merece reprovação, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízo próprio. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que vive com integridade, que pratica a justiça e que de coração fala a verdade. Aquele que não defama com a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho. Aquele que os seus olhos têm por desprezível ao que merece reprovação, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízo próprio. Aquele que não empresta o seu dinheiro
com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que vive com integridade, que pratica a justiça e que de coração fala a verdade. Aquele que não defama com a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho. Aquele que os seus olhos têm por desprezível ao que merece reprovação, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízo próprio. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado.